7 de fevereiro de 2020, Grupo VR Bom Sucesso, Edealina, Goiás. Iniciando o plantio do DKB 335 Pro 3, com taxa variável na semente, utilizando a recomendação do Field View. O talhão vai ter variação de 62 a 68 mil plantas. O mapa está muito bonito, o plantio muito bonito também. Fantástica a máquina. Vamos aguardar o resultado agora. 9520RX, Fazenda Lagoinha, com 62 linhas, com espaçamento de 50 centímetros na botinha. Velocidade de 6,5 km por hora. Do Eliseu, Pará.